Nothing more for you. Mato Grosso e Mato. Mais uma vez nós. Você emagreceu quantos quilos, hein? Uns 10 quilos. Batata, daqui a pouco nós vamos bater um papo. A Batata tá realizando o evento. Mostra a Batata ali. A Léo não gosta de aparecer, a Léo. Já tá gastando tempo. Mato Grosso e Matias, mais uma vez aqui em Cuiabá, hoje aqui na Musiva com o Jean Giovanni. Para mim é sempre um prazer estar entrevistando vocês. O prazer é nosso revê-lo, né? Sempre com alegria, sempre com saúde. Um beijo para todo o pessoal que acompanha você. E você hoje notou que eu tô mais fininho. Naquela vez eu falei que você tinha feito algum procedimento. Não, você falou, não, não faço procedimento. Quem faz é o médico, né? É verdade. Não, você tá bonito, você tá magrinho, você tá fazendo exercício? Exercício. É isso aí, a gente também faz também, é bom pra saúde. Prazer estar aqui. Hoje é só modão, Musiva, Cuiabá. Bora superar os últimos shows que fizemos aqui. Verdade, para a gente ganhar o tempo e fechar aqui a matéria com chave de ouro com vocês, gravaram agora com o Jorge Matheus, que vai estar aqui. Quer dizer, a gente sempre percebe uma coisa: fazer sucesso é difícil, agora manter é para poucos. E vocês estão aí. Tem gente que não consegue colocar hoje em dia 100 pessoas num show, e vocês sempre lotando, vocês vão. Parabéns. Muito obrigado por tudo, pelo carinho, pelo reconhecimento. Tá? Qual que é a mensagem dessa para a galera aí, Mato Grosso e Matias? E gerações e gerações curtindo o trabalho de vocês. A gente só tem que agradecer cada um pelo carinho, por acompanhar nosso trabalho, as nossas músicas. E curta a nossa nova música, Caçador de Gente. Caçador de Gente, vamos lá, Caçador de Gente. Deixa eu ficar aqui no meio de vocês, vamos lá. Eu virei caçador de você em pessoas diferentes. E pra conseguir te esquecer, vou tentando frequentemente. É Mato Grosso e Matias. Essa é muito fácil. Mato Grosso e Matias é exemplo pra você.